Hoje tem vídeo novo. Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para mais um vídeo. E hoje eu tô aqui para fazer um vídeo de slime com a minha mãe. E no vídeo de hoje a gente vai fazer, eu vou fazer um slime e ela também. E a gente vai fazer aqui na bancada, na mesa, a gente vai mexer aqui, vai fazer com a mão também. E aí a gente vai escolher, vocês vão votar qual é a mais bonita ali nos comentários, tá bom? Então bora pro vídeo. Vamos começar com a base da slime, que é a cola, né? Faz sentido. Quer botar primeiro ou eu boto? Eu boto. Qual a quantidade? Ah, você escolhe a quantidade que você quiser que fique slime. Isso. Vou botar pouco, né? Vai que dá erro. Dá erro. Dá errado, né? Faz sentido ser errado. Fazer uma mini slime também. Mais o que, Clarinha? Agora a gente vai botar a tinta. Vamos pegar um cabinho de mulher pra tirar a tinta, porque é difícil de botar, né? Vamos pegar aqui, tá? Deixa eu pegar Então, agora aí a gente vai usar a tinta, tá? Vamos usar as tintas primeiro sem a corante. Sem corante não, sem o glitter. Que aí tem as opções de glitter depois. Você vai pegar a vermelha, vai ficar rosa, tá? Tá. Gente, eu não sei qual que eu uso. Quero bem pouquinho. Tá, ela vai botar bem pouquinho mesmo, gente. Eu não sei que cor eu posso botar, que cor não tem ali. Tá bom, né? Aham. Acho que eu vou usar... É porque todas as cores já tem ali, Mas né? não tá dando pra ver ali, ó. Nada assim. Ó. Aí, não sei qual cor eu uso, vou usar essa. Azul. Azul só tem uma ali, que tá mais pro verde água. Essa quantidadezinha aqui de azul só, gente. Ai, claro, eu acho que vou botar mais. Ué, bota. Pode botar com cola aqui dentro? Pode. Eu tô achando muito claro. Uhum. Gente, eu vou botar um pouco mais pra cá, pra vocês poderem ver a minha também, tá? Assim, tá bom? Tá. Aí a gente vai mexer aqui. Quando a gente tiver com os tons todos preparados aqui, tipo com a nossa cola colorida preparada, porque ainda não é um slime, a gente volta com vocês. Gente, a gente já misturou bem aqui as nossas cores. Minha cor é essa. E aí a gente agora vai botar o glitter. Problemas técnicos dos cachorros. Aí, agora a gente vai escolher o glitter. Tem o glitter, que é só o glitter, e a tinta glitter, entendeu? Eu vou botar essa tinta glitter também. aqui. Tá, essa então a gente vai botar essa tinta glitter, porque ela é mais neutra e ela é meio holográfica também, né? Não, eu posso botar depois? Ah, ela é tinta, né? Se você botar depois vai amolecer esse slime. Então aí bota você um vai ter que pouquinho. fazer meio dura. Calma aí, tem que limpar a colher. Não, bota... Pode jogar assim, não? Pode, mas é mais fácil com a colher, né? Ah, tem que... Pega outra colher então, Clarinha. Tá. Tá. Vou botar no meu e você bota no seu. Tá. Faz assim. Isso, vai ficar bonito, hein? Ele é meio holográfico, né? Eu acho que eu nunca usei esse glitter. Vocês estão fumando isso? Estamos. Vou botar um pouco mais no meu. Então, gente, botei aqui. Já misturei o meu. Eu vou misturar ainda. Se você quiser pegar outro glitter também, pode pegar, mãe. Não, esse tá bom, que eu acho que combina com rosa. Tem o vermelho também. Ah, esse aqui, né? Ih, esse tá legal. Só que esse vai dar um pouco de pigmento no seu slime. Então, vai ficar um pouco mais Ó, vai vermelho. encostar aqui. Melhor não, né? Porque senão vai ficar mais vermelho, né? Deixa esse então. Já terminei de misturar aqui o meu, gente. Agora, vamos... Se você quiser botar mais alguma coisa, quer botar? Não. Tá, então agora a gente vai ativar nossos slimes. O ativador que a gente está usando é água boricada com bicarbonato de sódio.
Vou botar um pouquinho aqui no meu. Sim, tá bom? Pra você, pra mexer. Tem bastante, hein? Ah, eu também. Acho que eu vou mexer com a mão, mãe. Eu vou mexer assim primeiro, mexer com a depois mão. eu mexo com a mão. Puxa esses aqui pra lá. Pra mim é mais fácil mexer com a mão. Então, gente, a gente tá mexendo aqui ainda. A gente deu um pauzinho porque o Scott tava latindo e eu vou botar mais um pouquinho só no meu. Foi. Agora vai ficar bom. Agora já não vou botar mais, né? Senão vai ficar muito duro. Gente, bota nos comentários também qual cor de slime que vocês mais gostam. E botem aí qual slime você achou que vai ficar mais bonita. Ou qual você acha mais bonita no final. Qual você acha e qual você achou. Olha, tá Clara, ficando já tá fazendo, já tá pronto. Calma aí. Praticamente. Tirar Só um pouco pegar só pra essa ter parte. certeza que não vai Vou grudar no seu azul. É. Não vai ficar um pouquinho roxo só. E eu posso botar mais cola aqui? Se você quiser, pode. E aí não vai ficar molengo, não? Não, Ih, é ó, só já você tá. mexer. Mas também, ó, mãe. Cuidado. Tá aqui. Tá grudando ainda. Gente, ó, tô mexendo aqui o meu, ó, e já tá ficando pronto. E agora é só mexer? É. Comentem se sua mãe gosta de slime. Porque tem mãe que, tipo, não gosta mesmo de slime porque gruda, né? Ai, gente, antes de fazer slime, vocês têm que perguntar pra mãe e pro pai de vocês se eles deixam você fazer slime. Não vai pegando material cola da escola pra fazer slime não, tá? Porque eu tenho certeza, se o pai de vocês deixarem, ele vai comprar uma cola pra você muito boa. Olha, Clara, como é que ficou? Ainda tô mexendo a minha. Ainda tá um pouco grudento, né? Porque tá quase Viu, ó, pronto. fiz pouquinho. Olha. Olha. Que legal. Olha, Clarinha. Eu tô terminando de fazer a minha, mãe. Vou pegar um pouco da sua aí. E pode botar água aqui? Pode, só que vai ficar mais grudento. Ah, gruda mais? Ah, não, fica mais amolece. molenga, né? Amolece. A água amolece. Tipo, seu slime ficou muito duro, aí você bota um pouco de água, vai mexendo, aí se não melhorar, você pode botar mais Já água. tá pronta a minha. Olha, A minha tá quase pronta. Tá ficando pronta ainda. Porque a minha então tá meio eu grudenta. botei na medida certa, meu. Eu também, ó. Vou botar mais um pouquinho de cola. Tá, Tá, muito pra tô ficar achando ela bem maior. pouquinha. É porque quando espalha, assim, quando você bota no pote, fica menos espalhado, aí parece que tem menos. Tipo, você botou pouco, aí parece que tem... Mostra que tem pouco, mas quando espalha, parece que tem muito, né? Parece que já tá numa quantidade, tipo... E aquele negocinho que você slime. faz? A clique, você tem que fazer assim, ó. Ah, deu. Ó. É, tá dando clique, olha o meu. E o meu deu clique, ó. Ó, vamos ouvir o da mamãe. Agora eu vou ouvir o meu. Faz assim, com a mão reta, assim, ó. Posso fazer pra você? Eu vou botar mais cola pra ficar maior. Tá. Aí você vai, se Sei, vai amolecer vai um tá pouco, muito aí é só você mexer pra ele endurecer de novo, tá? Não precisa de mais ativador. Eu acho que eu botei um pouco mais de cola do que a mamãe, não botei? Tá bom? Tá. Mais um pouquinho.
mexe. E ela vai misturar mesmo? Vai. Você tem que esperar um pouco. Daí você vai mexendo, e mexendo, e mexendo. Entendi. Agora tudo faz sentido? Agora sim. Entendi. Eita, caramba. E aí, depois tem que botar ativador? Não, é só mexer que vai ativar de novo. Ficou legal. Bacana, gostei. Eu já gostei da Ai, tão legal isso também. aqui, uma terapia. Uma terapia mesmo. Você jogou da sua blusa. Não, mas eu tirei. Muito legal fazer isso. Aqui, ó. Amor. Que legal, já tá ativando, ó. É, já vai Tá ativar. ativando. Aí vai ficar igual a sua, de novo. Que legal. Eu acho que depois eu vou botar... Vou botar um pouco mais de glitter. cola também, igual a mamãe. Acho que eu vou botar glitter. Olha o glitter. Vai botar qual glitter? Vermelho. Vai ficar um pouquinho mais vermelho, porque tem tinta no glitter vermelho. Que legal. Ai, tá dura. Legal. Vou botar um pouco Ó, mais já de tá cola aqui do lado soltando. de Começando a vocês. soltar aqui, ó. Tá um pouquinho mais assim. Tá ativando, Clarinha. Vou botar um pouquinho só, porque eu já botei uma quantidade maior do que a da mamãe. Aí vocês vão votar em qual ficou mais bonita. A gente fez uns tons meio pastéis, né? Você, o tom ficou Ah, mais mas a minha escuro. ainda não terminou. Eu sei. Eu A minha vou também não. botar... Eu ainda vou botar o glitter vermelho. Se vocês quiserem mais a minha mãe aqui no canal, também bote nos comentários. Tô botando um monte de coisa pra vocês escreverem nos comentários. Daqui a pouco vai sair um textão no comentário. Cuidado pra não grudar na minha, imagina. Aí vocês não tem como votar, porque vai virar uma coisa só. Ou a gente divide e vê o que acontece. Adorei fazer isso. Ai, tô botando pra pautar. Vou fazer isso mais vezes. É legal fazer na mesa, né? Tipo assim, jogado assim, sem um pote, né? É. Você sente aí Ah, é bem fazendo melhor. na sua mão. Bem melhor. Mas tá, ela vai ativar mesmo igual tava antes? Sim. É só você, é porque você botou mais cola e virou tipo uma slime. Uma cola com uma slime pronta, entendeu? Mas aí, quando você misturar, ele vai se juntar direitão, assim, e vai ativar de novo. Olha que legal, Clarinha. Olha aqui, vai, Clarinha. Olha só, mexer, mexer e mexer. Daqui a pouco já tô quase trocando de mão, porque meu braço já cansou. Porque eu tô desde antes de eu botar a cola assim, mexendo com esse braço. Legal é que parece que não vai soltar, né? E solta. E daí aqui. daqui a pouco solta. Aí, tipo, a bancada ficou toda suja. Aí quando tá pronta, fica toda limpa de novo. Fica toda bonitinha. Fica como se nada tivesse acontecido naquela bancada. No caso, a nossa bancada. Muito legal. Ai, gente, essa slime aqui que a gente tá fazendo, né? Ela é boa porque você não gasta muito nela. Porque é só você comprar cola, tinta. Se você quiser botar glitter, porque o glitter foi uma opção nossa. Se você quiser botar glitter e tal. Mas é só usar água lubrificada, porque é só de água. E tinta, se você quiser. Porque é opcional, né? Tinta e bicarbonato. Bicarbonato não. E glitter. Ah, eu solto tudo na mão, depois eu boto tudo de novo. Só você ir mexendo e Olha mexendo. que bacana. Olha, gente, a minha já tá quase ficando pronta. Tem que mexer, mexer, mexer. Tem que misturar mais, ó. Aham, vou pegar aqui. Eu tá todo aqui, ó. Muito legal. Ai, meu braço cansou. Vou até botar com uma outra mão agora. Olha, gente, o barulhinho, o clique. E ela ainda tá grudenta. O seu também tá fazendo clique, mas é porque tá grudento. Tá grudando essa. Porque Mas ainda já não está soltou, ó. pronta. Tá soltando já, ó. Minha mãe vai virar uma mãe slimeira. Ó.
Peraí que eu quero tirar da mão pra fazer esse clique aí. Viu? Tá fazendo. Ih, ó. Quando ficar toda pronta... agora Aê, ficou. mãe! Quando ficar toda pronta, você faz. Sabia que tem um truque pra fazer clique, tipo, vídeo satisfatório no YouTube? Tipo aqueles que a gente tava vendo? Que é quando sua slime tá muito dura e tal, mas ela tá muito linda, você quer botar no vídeo e ela não tá fazendo clique, você molha sua mão e faz o clique nela que fica... Ah, mas a minha nem precisou. Nossa, não precisou. Porque a nossa tá clique. Será que a nossa tá Bubble Pops? Depois vamos ver. É assim, ó, quando você faz aquele... Quando você aperta, faz aquele... Entendeu? Isso? Não. Você vai ver, quando estiver pronta. Não dá pra fazer agora. Tipo, você faz tipo faz tipo isso daqui, ó. Faz assim e... Viu? Tipo isso. Só que mais forte, é porque tá grudento ainda. Viu, mãe? Já tá ativando já. De novo. Ah, é. A minha já, ó, aqui, ó. Já tá desgrudando, ó. A minha também, ó. Ih, muito legal. Ó. Ih, já tá, ó. Claro, ó. Da próxima vez, vamos fazer aqui. várias slimes assim? Tipo aqui na Caramba, bancada. agora já É desgrudou legal, né? totalmente, ó. A minha ainda não, porque eu botei um pouco depois. Ah, A minha já tá sendo totalmente, rápido ó. porque eu botei um pouco Legal. menos de cola do que a mamãe também. Porque já tinha cola, eu já tinha feito uma slime um pouco maior do que a da mamãe antes. Adorei Aí eu botei um essa. pouco Ah, eu menos. prefiro fazer assim na bancada do que fazer No pote demora mais por mim. Demorou bastante. Assim é E a gente melhor. também fez uma slime pequitinha. Não pequitinha, ó, Muito legal. Adorei essa. tá grande. Não tá aquele gigante. Porque, tipo, tem gente que acaba em 2 dias o pote de 1 litro. Eu fico olhando. Eu não entendo pra que fazer slime muito grande, de uma cor só. Você pode ter vários slimes e vai ficar bem mais legal, não é? E você vai fazer mais vezes. Eu vou demorar menos. Ah, ativou bem. Tá bem ativado, ó. Agora eu já faço até assim, ó. Massinha. De modelar, ó. Ó, a minha também. A minha mais ou menos, na verdade. A minha já tá, ó. Adorei minha slime. Agora eu posso botar mais tinta? Se você quiser, pode. Acho que eu vou botar um pouquinho aqui. Vou deixar ela assim. A tinta glitter, né? Vou botar A mamãe tinta vai botar mais tinta glitter. Eu vou botar mais tinta glitter, só que eu vou botar a mesma tinta glitter, porque eu amei essa. Que ela é Vou botar holográfica. vermelha, será que vai dar problema? Que ela é holográfica. O quê? Não, não vai dar Ah, não. essa aqui vermelha. Quer pegar? Ah, não, seu Não, esse aqui já tá limpo. né? A minha não, mais ou menos. Porque eu parei de mexer quando Vai ela ficar já vermelhona. O que você acha? Acho uma boa ideia. Que nossas slimes são todas só de pastéis, né? Eu já fiz um vídeo mostrando as minhas slimes ali e ela não tava na lista. Tanto que eu mostrei aquela que você nem botou glitter. Olha. Botar um montão de glitter. Cola glitter. Existe cola glitter e tinta glitter, gente. Mas eu acho que tinta glitter faz mais efeito do que a cola glitter. Mas cola glitter aumenta a sua slime. Se você quiser uma slime com cola glitter, só fazer. Adorei. Vai amolecer. E nem ficou muito escuro, ó. Vai amolecer um Ficou pouco mais. praticamente- Amolecer um pouco mais e agora é só mexer. de novo. Praticamente a mesma cor, ó. Olha a minha. Olha, claro. A minha não mudou nenhuma cor, ela só deve ter ficado um pouquinho assim, um Clarinha, tomzinho mais olha. claro. Olha que legal. Ó, eu tô fazendo com a mão de novo, porque eu gosto muito de fazer com a mão. Ó. É cachoeira. A minha parece uma cachoeira. Porque a minha é azul. Deixa eu tirar daqui de perto da mamãe, né? Vai que. Agora a gente tá mexendo mais um pouco. Gente, como vocês já viram que quando mexe fica boa, quando já tiver quase no ponto, as duas slimes, porque a gente botou um pouco de tinta aí, fica mais um pouco grudenta. Adorei isso. Quando a gente botar, quando tiver Parece pronta, um creme, é uma coisa. as duas slimes... parece creme Parece de uma morango. calda de morango. Olha. A minha parece, não sei o que ela parece. Podia fazer um bolo A cor de- dela parece sorvete de tipo, picolé de chiclete. Tutti frutti, sei lá, chiclete. Tem um picolé de chiclete que é azul. Não é rosa. O picolé de chiclete rosa, picolé de chiclete azul. Né? Adorei. Você tá parecendo um picolé de chiclete. Aquela cor do Tá picolé de mesmo, é chiclete. tutti frutti. E o meu é tutti frutti, porque é azul.
Gente, eu não entendo porque tem picolé de chiclete azul e picolé de chiclete rosa. E picolé de tutti-frutti azul e picolé de tutti-frutti rosa. Deve ser praticamente a mesma coisa, porque é quase o mesmo gosto, né? Agora tá ativando de novo. Ó. Já botei a Quem gosta de sorvete? mais cor. Quem não gosta de sorvete, na verdade, né? Essa é a pergunta. Quem não gosta de sorvete? Eu não gosto de sorvete de flocos. Antigamente eu gostava, agora eu não gosto não. Sei lá, não sei porquê. Eu parei de gostar assim do nada. Qual é o seu sorvete favorito, mãe? Favorito, eu gosto de creme. Eu gosto de creme. Eu gosto ou do de Oreo ou do de chocolate. Meus favoritos. Oreo ou chocolate. Ai, vou fazer mais slime. Slime é tão bom. Mamãe já fez um slime, só que não é tão bom fazer slime assim. Ai, adorei fazer assim. Não é tão bom quanto fazer slime assim, porque ela fez no pote. Aquela glitter. Eu dei o nome pra sua glitter. Tortinha de limão. Parece uma tortinha de limão. A gente podia A mostrar minha é elas slime aqui. glitter sereia. Podia mostrar como é que elas estão aqui, né? Depois a gente vai mostrar as nossas slimes que a gente fez ontem pra vocês, tá? Que a gente não gravou. Então, quando a gente estiver quase no ponto, a gente volta. Então, gente, peguei aqui os potinhos pra gente guardar e nossas slimes já estão prontas. Elas estão um pouquinho grudadas ainda, mas elas já estão quase prontas, ó. Depois já vamos fazer mais slimes depois. Não hoje, porque eu ainda tenho que fazer o almoço, porque a gente vai na praia. Vamos, cadê o pote? Vou botar no pote. E vou mostrar as outras também que a gente fez ontem, antes de ontem. A minha é a hashtag sereia e a da mamãe é a hashtag tortinha de limão. Porque os glitterzinhos verdes... A gente elogiou ele. Aqui, gente, já botamos no potinho. Mamãe botou a dela e eu botei a minha. Como eu tava falando antes do Scott Fati, esse é o glitterzinho que a gente botou. Aí parece aquelas raspinhas de limão, porque a da mamãe é muito clara. Eu vou pegando as slimes aqui, tá? Então você vai desgrudando aí, dos cantos e tal. Então essas duas aqui, ó. Essa é a minha e essa é a da mamãe. Ó, não parece aquele creme da tortinha de limão? E a minha é a sereia. Tem glitter também. As duas. Tem o mesmo glitter que esse. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Tchau!